Policial militar é assassinado em assalto no Jacintinho e delegacia de homicídios investiga o caso. Mais de 370 mil alagoanos estão com o título eleitoral cancelado. Tribunal de Justiça de Alagoas alerta sobre perigo de divulgar dados pessoais para terceiros. E campanha do Instituto Biota visita a APA dos Corais. É agora no TV Mar News. Quinta-feira, 5 de janeiro, vamos iniciando aqui mais um TV Mar News, trazendo as principais informações do dia aqui para o finalzinho da tua manhã. Sempre lembrando que o nosso programa é um oferecimento do Plano de Saúde App Vida, plano de saúde completo para toda a família, com cobertura odontológica, que consegue entender a necessidade de investir cada vez mais na sua rede de atendimento para melhor também te atender. Se você ainda não tem plano de saúde, faz App Vida. Afinal de contas, App Vida é saúde para valer. Vamos conferir também a Gazeta de Alagoas aqui, o tradicional jornal aqui do nosso estado, acessando aqui gazetadealagoas.com.br. A gente abre aí na tua telinha também, olha, mais longe das urnas, mais de 370 mil eleitores estão com título cancelado aqui em Alagoas. Preço de material escolar varia até 1.813% aqui em Maceió. Olha a importância, né, gente, de fazer pesquisa, viu? Lula marca reunião para enquadrar ministros. Primeiro encontro com os governadores será dia 27. Indicado a Petrobras nega intervenção nos preços. Tribunal de Justiça empossa hoje 14 juízes substitutos. A gente também tem outros destaques. Covid-19 e vacinas serão anuais e para grupos de risco. Maceió tem a quarta maior taxa de gestantes com HIV entre as capitais. E a gente também tem destaques, viu, gente, a respeito, olha, do esporte, viu? CSA recebe Potiguar em jogo eliminatório, desculpa, pela Copa do Nordeste. Esse é o destaque aqui da Gazeta de Alagoas, do esporte. Você também pode acompanhar mais sobre o esporte ao longo da nossa programação, ao longo do nosso programa aqui, com a participação de Fiderlan Araújo e logo mais também com o canal Esporte em seguida aqui do nosso programa, tá bem, gente? A gente segue falando aqui de coisa boa. O tradicional bairro das Rendeiras recebe hoje mais um projeto Quinta no Pontal. A ação noturna contará com o cortejo da banda de pifa no Fulô da Chica Boa. Fernando Palmeira está ao vivo agora e traz esses detalhes pra gente. Ho, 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 ho. Se eu fosse o Papai Noel, eu estaria sem largar aqui esse ambiente gostoso, sombra e água fresca no Pontal da Barra, mesmo nessa solidão de deserto. Mas é porque mais tarde a coisa vai esquentar exatamente aqui no Pontal da Barra, na Praça São Sebastião, onde a Fulô da Chicaboa, uma bandinha de pífano que vem desde os tempos da Universidade Federal de Alagoas, lá quando eu fazia direito, eu, Washington, que ainda é o grande maestro da bandinha de pífano, e ela está resistindo aí o tempo e vem a brilhantar mais uma noitada de quinta-feira aqui na Praça São Sebastião, no Pontal da Barra. Como você bem diz, Porlane, é a Praça das Rendeiras. Também, como sempre acontece em todas as quintas-feiras, com outras alternativas e atrações, o Fandango do Pontal, que tem inclusive lá um palco especial, que é uma canoinha, uma nauzinha preparada em alvenaria, onde eles sempre se apresentam. Mas as poucas pessoas que passaram por aqui nos falaram de que lá o Fandango vem sempre por aqui também, a exemplo dessas quintas no Pontal, que é uma promoção da Associação dos Moradores e Moradoras, principalmente também das Rendeiras tradicionais. Eu viajei no tempo agora há pouco, lembrando da minha infância. Meu pai nos trazia a família para vir aqui, quando nós tínhamos esse bairro que até era meio longínquo do centro de Maceió. O acesso era onde não existia salgema, tinha aquelas dunas lindas, maravilhosas, brancas, que me encantavam na infância. E aqui a riqueza da beleza bucólica desse bairro que eu sempre fui apaixonado.
E a gente saber que a cultura, a exemplo do que o Carlitos Lima nos lembrou muito, preparou inclusive uma feira de literatura que foi um sucesso total. Esse bairro, além da gastronomia, da presença maciça do turista, olha só nas imagens do Chico mostrando o turista que vem, o turista que aproveita aqui, que é um corredor de gastronomia com vários importantes e conhecidos restaurantes, como o Ancoradouro, como o Velho Tradicional, que há muitos anos existe, há mais de 50 anos, o Maré e tantas outras, o Peixarão também está por aqui, além de tantas e tantas dezenas e centenas de lojas que oferecem para os nossos visitantes as atrações do nosso artesanato riquíssimo, com as rendeiras do Pontal, com toda aquela produção do labirinto e tantas outras que a mulherada tanto aprecia. E aqui vim dar um mergulho no túnel do tempo, mesmo meio desértico, mas aqui nessa sombra. Chico, você que é da botânica, me diga que árvore é essa? Hein, que árvore, não tem ideia? Dá que sombra dela e água fresca que faltou. Mas por enquanto, que ele vai passar no Maré, depois de encerrar a jornada. Eu disse a ele que já deu um time na cachaça. Estou bebendo mais como antigamente, não. Mas isso é um ambiente de recordações da ginja. A ginja era uma bebida que a gente sempre tomava por aqui, preparada na base do tipo chequeté. E aqui sempre teve grandes, importantes momentos da minha adolescência, da infância e adolescência, e hoje aqui, novamente, convidando e avisando ao povo do Pontal que hoje tem uma festança especial com a chegança, que eu chamo chegança, mas é o fandango do Pontal. A abertura está prevista para logo mais às 18 horas, a previsão para depois das 22 horas encerrar-se essa programação, que vai ter início com a banda de pífano Chica Boa, que é boa até o limite, e também essa coisa maravilhosa, linda, que é o fandango aqui do Pontal da Barra. Olha, você é convidado especial da Associação dos Moradores e Moradoras e também, principalmente, o pessoal que trabalha com as rendas do Pontal da Barra e que tem aqui a atração toda especial e a receptividade a nós, alagoanos e maceuenses, e a quem nos visita de todas as partes do Brasil e do mundo. Vem também, em 18 horas, aqui na Praça São Sebastião, no Pontal da Barra, quinto dia do ano e a quinta no Pontal com a banda Chica Boa e o Fandango do Pontal. Com as imagens de Chico Nogueira, Fernando Palmeira, para a TV Mar da Organização Arnone Melo, canal 525 NET. Claro, Porlane Santos, você também está convidado e toda a galera da TV Mar. Vem também! Ho, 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 né? Obrigada, Fernanda, aí pelo convite, viu? E olha, gente, a gente vai saindo de uma notícia tão boa, né? Infelizmente, agora passando uma trágica notícia aqui para vocês. O policial militar Alexandre Barros, de 50 anos, trabalhava como motorista por aplicativo quando foi assassinado ontem em um assalto no Jacintinho. Ele teve o carro levado pelos criminosos e o veículo só foi localizado horas depois no sítio Recreio, no bairro do Trapiche. A cúpula da Secretaria de Segurança determinou engajamento total na elucidação do crime. No início dessa manhã, a delegada Taciane Ribeiro, coordenadora da Divisão de Homicídios e Proteção às Pessoas, informou que o delegado Arthur César será o responsável pelas investigações desse caso. E no momento, o delegado ainda não ficou à disposição da imprensa para conceder entrevistas. Até o final aqui do jornal, a gente pode trazer mais informações, mais notícias a respeito desse caso, desse assassinato que aconteceu na noite de ontem com esse policial militar que estava trabalhando, né, gente, fazendo aí, tentando aumentar a renda da família através de ser, então, motorista de aplicativo, né? E a gente traz também uma outra notícia triste aqui para vocês. Um adolescente de apenas 3 anos morreu e outro ficou ferido também na noite de ontem após um atentado no bairro do Clima Bom, aqui em Maceió. Nenhum suspeito do crime foi preso até o momento. Jadriele Kathleen da Silva foi encontrada já morta no meio da rua. E o SAMU socorreu outro jovem que foi encaminhado ao Hospital Geral do Estado. Essas são as imagens aí, né? A foto da adolescente Jadriele Kathleen da Silva, que foi encontrada morta.
após um atentado no bairro do Clima Bom, aqui na parte alta da nossa capital. Infelizmente, dois crimes, né, que ocorreram no dia de ontem, na noite de ontem, chocam a nossa cidade, com certeza. A gente vai agora para um rápido intervalo, volta daqui a pouquinho com mais informações.